tá o quê? Feliz? Esse aqui é meu preferido. Esse aqui era meu preferido quando era pequeno. O Rafael era o preferido que eu tinha. O Rafael e o Michelangelo. Aqui é muito legal mostrar com bem com é. Detalhes. Tudo bem? Tudo bem, bom dia. Você que faz esse trabalho maravilhoso aí, você é um doce? Fazendo. Aí, vocês criam movimento, né? Sim, é. E a liberdade. Olha que legal. Gente, que lugar especial, né? A CD por si só já é maravilhosa, a gente está conhecendo cada cantinho, mas essa parte da oficina, eu tô aqui com o Edson, né, responsável por nossa visita aqui, um dos gestores, então a gente fica emocionado mesmo em ver isso, né? Eu não tinha conhecimento disso. Olha essa parte que legal. Eles pegam a carcaça de cadeira de rodas, né, que não se usa mais, moldam as espumas de acordo com a exata métrica, a exata proporção, moldura do corpo de quem vai receber, né, do beneficiado aqui com isso. É muito legal ver essa aqui quase prontas com as identificações, saber que ela vai até uma pessoa que vai ser beneficiada com isso. Isso traz um conforto incrível para ela. Tá me falando 80% da vida, né, de um cadeirante é na cadeira de rodas. Isso aqui, além de... é o conforto, né, prevenção de novos problemas, o carinho, o cuidado, é que vocês não conseguem passar a mão aqui, como eu tô passando, mas ela tem algumas ondulações exatamente na moldura do corpo da pessoa. A pessoa vem aqui, faz vários testes, várias medições, e ela é produzida para depois ela vir também fazer os últimos testes, a fisioterapia já com essas próteses, com essas cadeiras. Então, que trabalho maravilhoso, assim. É muito bom saber, eu não conhecia. Tem tanta gente aqui, né, trabalhando aqui, fazendo coisas que geram vida, geram movimento, como a gente estava falando. É, vale a pena conhecer isso e refletir sobre tudo também. Olha só, aqui é uma prótese pronta. Provas do dia, que tá pronta pra pessoa vir aqui e... Ela tá sendo finalizada, essa aqui já tá... Ela não tá acabada ainda, porque o que a gente tem? Aqui você vai fazer um revestimento pra gerar um conforto, porque isso aqui é duro, é um material duro. Então aqui é uma prótese de membro inferior, e a gente monta toda essa peça, e essa, você escaneia ali o corpo do paciente para poder fazer a produção dessa parte superior, e acoplar aqui o membro inferior com o membro superior. Que legal. Então incrível. Ele vem, prova isso e depois ele vai, a gente vai terminar, acabar ela aqui, para que o paciente possa utilizar, vai para a fisioterapia e faz na fisioterapia o processo de adaptação. Olha só, isso aqui vai fazer alguém andar, né? Ela vai agora conseguir, essa pessoa, pisar aqui, conseguir ter o movimento dela e caminhar. Incrível. Impressionante. Muito legal saber o que está acontecendo aqui.
das 8 às 18, todos os dias, as pessoas esperando, e quando vai o material para elas, vai ali na máquina, milimetricamente feito para ela. Muito, muito interessante o trabalho deles, a ciência. Sabe o que eu me lembro, quando eu, algumas coisas aqui? Eu fiz educação física, né? Foi a minha primeira formação, a gente tinha anatomia, a gente tinha biomecânica, fisiologia, enfim. Então na anatomia eu lembro muito, né, dessas partes, os músculos, os ósseos, né, a biomecânica do movimento, as articulações, né? Eu também me refrescando a memória isso, é muito legal. E aqui é o que a gente vê, às vezes em filmes, né? É muito difícil a gente estar conhecendo um lugar desse, estou muito feliz de estar aqui. Pessoal, Deputado Federal Felipe Beccari aqui. Hoje eu fiz uma visita, já queria fazer há anos. É claro que hoje eu vim através do mandato. A gente tem uma projeção de enviar uma emenda parlamentar legal aqui para a ACD, o trabalho que eles fazem, né? Uma instituição tão conhecida e principalmente reconhecida, que se utiliza quase que da sua totalidade de verba SUS, mas precisa de complemento de outras verbas também, como as nossas. Então, claro que eu vim nesse viés do mandato, mas eu sempre quis conhecer aqui. É um lugar de esperança, é um lugar de uma energia muito boa. Poucas pessoas conhecem, mas muito, muito legal ver tudo que eles fazem. Eles, até como o slogan diz, eles criam movimento, né? Movimento é vida. Eles fazem próteses, vão ver. Realmente são artesãos, como a gente conversou ali. Eles fazem próteses, eles fazem atendimentos, terapias, cirurgias. São 800 mil pessoas atendidas no ano, 7 mil cirurgias no ano, algumas de alta complexidade. Então, realmente, assim, é uma instituição que tem que só crescer e ter o apoio de todas as esferas do poder, né? Legislativo, executivo, judiciário, quando possível também. Então, a gente fica muito feliz de fazer essa visita. É um dia bastante emocionante. Grande abraço. Tchau, tchau.